Já pensou você ganhar essa linda televisão? Então vem aqui para a Ideal Magazine, porque tem promoção do cartão Fidelidade. Nós vamos começar com o gerente Maurício, que vai dar detalhes como é que é feito todo esse critério para você poder participar deste sorteio. Nós estamos com uma promoção, né, do cartão Fidelidade, né, Ideal Magazine, né? E a gente está com essa grande promoção, né? Para aquele cliente que abrir o seu crediário aqui na loja, abrir seu cartão Fidelidade, efetuar a primeira compra acima de R$100, ele estará recebendo o cupom para participar do sorteio dessa linda TV de 42 polegadas. Basta ele vir à loja, né, trazer os documentos pessoais, fazer a abertura do cadastro, ele já recebe automaticamente o seu cartão Ideal Magazine, né, cartão Fidelidade Ideal Magazine, e efetuar a primeira compra, e ele estará recebendo esse primeiro cupom. E a cada R$50 acima do 100, ele receberá mais um outro cupom para participar desse sorteio. Isso é uma promoção para abertura de cadastro, para o cartão Fidelidade, né? Os novos clientes, para esses outros clientes, a gente vai estar fazendo uma promoção no mês das mães.